Fuck. Acidentes brutais aí de quadriciclo, né? Então o objetivo do vídeo de hoje é abrir a sua mente, é abrir o seu olho para a segurança, na verdade, para destacar o quão importante é segurança no nosso meio que a gente vive, né? De trilhas, de expedições e assim por diante, né? Acidentes horríveis aí de quadriciclo que vocês viram aí agora, e é importantíssimo que você que está vendo esse vídeo agora preze pela sua vida. Todos os condutores de quadriciclo aí estavam com um capacete, né? Então é importantíssimo aí que, independente de tudo, você esteja com um capacete. E o capacete, na verdade, ele é o objetivo do vídeo hoje. Eu, como vocês podem ter notado aí no vídeo, em alguns vídeos meus aí, né, da turma do quadriciclo, eu tava sempre uma zoadinha, uma chiadeira no vídeo, um tec-tec. Se vocês pararem para analisar, vocês vão entender o que eu tô dizendo. Isso é tudo no quadriciclo, papai! Isso estava me incomodando demais. E isso estava acontecendo porque o meu capacete antigo, ele estava se desmanchando, se deteriorando, né? Com pancada que levava assim por diante, ele começou a se desmanchar. Então, era um capacete que não era de tão boa qualidade e não vale a pena aqui estar denigrindo qualquer outra marca que seja, né? Então, comecei a pesquisar aí na internet alguns capacetes aqui do Brasil que podiam atender a minha necessidade. Eu que costumo tirar bastante o capacete, tira, volta, vai para um lado, vai para o outro para poder filmar. E consegui chegar aqui nesse maravilhoso capacete da marca BF. Esse capacete aqui, por que ele atende minha expectativa? Por vários motivos. Eu vou citar aqui alguns motivos que me fez decidir em comprar esse capacete. Primeiro motivo, na verdade, ele é o único capacete do mercado hoje, pelo que eu pesquisei, que pode ser utilizado de três maneiras diferentes, né? É bem versátil, na verdade. Ele pode ser utilizado nessa condição que está aqui agora, com viseira e com pala. Isso aqui chama-se pala, para quem não sabe, na verdade, né? A pala e viseira. Ele pode ser utilizado também só com a pala e sem a viseira. Você pode tirar a viseira aqui para colocar aquele óculos que você bota por fora, na verdade, né? O capacete já vem aqui com o suporte para você utilizar ele sem a viseira. Você substitui essa parte preta aqui por uma outra que vem junto com o capacete. E a outra forma de utilizar é tirando a pala e só com a viseira, que é normalmente o que a gente encontra aí nas ruas com os motociclistas que andam normal aí, né? Sem a pala e só com a viseira. Então, essas três maneiras, esse capacete, pelo que eu percebi, pelo que eu pesquisei, é o único capacete do mercado que tem essa versatilidade, né? A referência dele aqui, ele é o 3 Sport, na verdade. Eu vou deixar o link, eu vou entrar no site do fabricante, vou deixar o link aqui na descrição para vocês observarem as características um pouco mais detalhadas do produto. Outra coisa aí que me fez chamar a atenção aqui nesse capacete, que além do design lindo, eu particularmente gostei demais do design, todo voltado para o off-road, ele tem um produto especial. Na verdade, ele é todo construído internamente em EPS e externamente em ABS. São produtos que tem alto poder de impacto, né? Na verdade, de absorção de impacto, e de fato é hoje o que há de tecnologia no ramo de capacete, né? Então, muito bom. Esse capacete também, ele é totalmente desmontado, a parte interna dele você consegue tirar, é lavável, então muito bom também. Dentre várias outras marcas excelentes também de mercado, esse aqui de fato me encheu os olhos e me fez aí despertar o interesse na aquisição desse capacete aqui da BF. Outro fator importantíssimo, principalmente para mim que utilizo bastante o capacete, retira, coloca, tira, volta, filma, vai para lá, vai para cá. Então esse sistema aqui, que está no detalhe aqui agora, que é de prender o capacete aqui embaixo do queixo, muito simples, ele tem aqui uma fivelinha que você puxa e ele destaca, então muito fácil tanto para colocar quanto para tirar. Isso para mim, que utilizo muito na filmagem, né, tira, coloca, é importantíssimo porque tem agilidade na retirada e na colocação do capacete. Aproveitando aqui a oportunidade, é importantíssimo deixar claro para você
que de nada adianta você utilizar o capacete se não prender essa fivelinha aqui embaixo do queixo. E no caso de acidente, você pode aí estar arrancando o capacete da sua cabeça e naturalmente vai perder toda a funcionalidade, não é isso? Então, capacete, botou o capacete, automaticamente você coloca essa fivelinha aqui embaixo do queixo. Imagine que a obrigação que você tem de entrar no carro e pôr o cinto, né, colocar o cinto, é a mesma obrigação que você tem de colocar o capacete e atacar essa cinta aqui, não é isso? Então, como vocês viram aí logo na inicialização desse vídeo, é importantíssimo que vocês mantenham sempre o capacete aqui, ó, no lugar que ele deve estar, na cabeça, quando você estiver pilotando. Outra dica muito importante para você aí é que quando estiver no meio da trilha, mesmo que com o capacete, né, que no caso é obrigatório, você sempre ande com a viseira abaixada, né? Aqui tem pessoas que têm um capacete, mas costumam andar com a viseira assim, aberta. E nesse caso, por experiência própria, meu amigo, impressionante, mas aconteceu comigo. Desarrei minha córnea, passei mais de 15 dias aí de molho, passando colírios e colírios aí, muito chato, tá colocando colírios direto. Então, utilizou o capacete também, baixa a viseira, mantenha ela sempre baixa para evitar que alguma coisa bata no seu olho, ok? Então é isso, meus amigos, eu apresentei para vocês a importância de utilizar um capacete no meio da trilha. Vocês puderam ver aqui no início do vídeo esse aí montante de acidentes que poderiam ser evitados naturalmente pela imprudência dos condutores e naturalmente por estar utilizando o capacete não teve tanto risco assim à vida, na verdade, né? Se você gostou desse vídeo, dê um like aqui embaixo, não se esqueça de curtir nossa página no Facebook, nos seguir no Instagram. E como é de costume, e também o intuito desse vídeo, se você for andar de quadriciclos, utilize sempre equipamento de segurança. É importantíssimo que você vá e volte para casa na mesma condição que foi, ok? Um grande abraço, até a próxima, fui!